Rapaz, é o seguinte, muito não, mas creio que dá, porque eu acho que a mulher ainda não fez o almoço ainda, tá fazendo. Mas relaxa, que eu vou dar um jeitinho aqui. Qualquer coisa tu vier almoçar aqui hoje, viu? Pois tá bom. Tá, valeu. Sara? Sara, vem aqui, minha velha. Kevin, eu tô ocupada. O que é que tu quer? Você ainda tá preparando o almoço, não tá? Tô. Sabe que eu faço o seguinte? Bote mais água no feijão, aumente mais um pouco no arroz aí, que o Marcelo tá vindo aqui almoçar. A troco de quê? Não é porque ele me separou da mulher? E o que que tá vendo Pois pronto, isso? ele saiu do trabalho agora há pouco e ele disse que não tem como almoçar em casa. Eu perguntei se tem como ele E o almoçar que que aqui. tá vendo isso? Aumenta mais um pouco da comida que daqui a pouco ele almoçar aqui. Engraçado, né? Engraçado. Quando ele tava com a mulher dele, ele dizia que não precisava da mulher, que podia se separar, que não ia sentir falta, que isso e aquilo. E agora tá querendo me almoçar aqui a troco de quê? Eu chamei ele. Pois olha, dessa vez vai passar. Mas da próxima que não se repita, não. Que eu não vou ficar bancando marmanjo, fazendo comida pra marmanjo, O não. que que Ele não custa? queria. Ele não dizia que a mulher dele era boa, era ruim, isso e aquilo, que não ia sentir falta dela se ela saísse de casa. Agora ele que se vire. Ah, é só pra ele falar na boca, rapaz. Tudo isso porque eu chamei ele pra vir almoçar aqui em casa. O que que eu fiz demais? Tem nada a ver não, rapaz. Ele tá vindo almoçar aqui hoje, né? Todo dia não.